pessoal, olha só, tô aqui com HRV. Também serve para os carros com pastilha de freio traseira. Barulhozinho, vídeo curto. O cliente tava reclamando aí de uma zoada quando pisava no freio. Olha só. Pastilha de freio já foi. Não sei se vai pegar aqui na câmera, mas pastilha de freio deu no ferro, tá? Só pegar com a ferramenta certinha, recuar a pastilha e trocar, beleza? Um abraço!